Atenção, Maria da Conceição, Sonic 2, faixa roxa, treina 103. Em Miranda, Projeto Mitsul, faixa roxa, médio, 102. Daniel dos Santos, Amazônia, faixa roxa, 35 quilos, adulto. Alexandre Evangelista, Sonic 1, faixa roxa, gala adulto. Alexandre Pinto, geração eleita, faixa roxa, leve adulto. Rafael Felipe, é o do Top Team, faixa roxa, sumo pesado adulto. Kennedy Santos, roxa. Kennedy Santos, é o Shaddai, faixa roxa, pesadíssimo, adulto. Caio Henrique, Tim Soares, faixa roxa, Puma Master. Matheus da Silva, Amazon Único, faixa roxa, Pena Master. Elis Carlos, Sonic, faixa roxa, pesado, Sonic, sem um. Denilson Veiga, CT Bruxila, faixa roxa, Larissa de Castro, El Shaddai, faixa roxa, leve e adulto. Vanessa da Silva, Mazuuni, faixa roxa, ainda mais. Atenção, você foi chamado para esse cenário de concentração. Thank you.